Rapazes, irmãos, saudações a todos. Venho dar uma passada aqui no canal para saudar a todos com a paz de Deus, né? Agradecer a toda a irmandade, né? Estão aí sempre aí, né? Comentando, mandando mensagem para nós, né? Desejando felicidade e estão orando por nós. Deus abençoe bastante. Né? Continua orando por nós aqui também na nossa coração. Estamos apresentando a toda a irmandade. Tá bom, irmã? Irmãos, né? Deus que abençoe bastante. É, Deus está, né, trabalhando grandemente na nossa vida. Estamos só aguardando agora chegar o divórcio, né? Que os papel já está assinado. Glória a Deus. Papel tá assinado, esperando chegar o divórcio para nós marcar o casamento. Tá bom, irmãos? Tô avisando os irmãos que nós já assinamos o papel. Deus abençoe a todos e continue orando por nós, que nas nossas orações estamos fazendo o mesmo por vós, tá bom, irmãos? Eu agradeço a todos, mesmo, de coração, né? Toda a irmandade. Os irmãos até perdoem, desculpa, nós muitas das vezes a gente esquece lá, né? No canal de citar o nome de alguns, a cidade, mas os irmãos perdoa, porque é bastante irmandade, né? Mas é, eu tô contente, irmão. Tô contente, feliz com toda a irmandade, né? Não tem dinheiro que pague, não tem ouro, nada que pague esse amor, né? De irmandade aí. Essas coisas lindas aí que, né? Deus tá fazendo na nossa vida, espiritualmente, né, irmãos? Deus abençoe a todos e a paz de Deus.